filha. Deixa eu ver se tem alguém aqui dentro. Pera aí. Papai? Você gosta de caveirinha, papai? Gosta? O que é isso aqui no seu braço? No seu ombro? Deixa eu ver, vida. Uma tatuagem. É? Deixa eu ver que tatuagem é essa, papai ver? Papai é tatuagem ver. De caveira. Deixa o papai ver. Como é o nome dessa caveira? Não sei. Essa caveira. Não, você sabe o nome, minha vida? Não. Não sabe? Não, ela não tem nome. É clube do? Isso. Não ouvi. Cubo do Rico. A mais linda do pai. Ó, oh, vem cá pra papai ensinar, vem a pintar. Pai, levante do chão, vida. Levanta do chão, amor. Papai, levante do chão, por favor. Ó, oh, vou contar até três. Se você não levantar do chão, eu vou levantar. Bora. Um, dois, dois, dois. Ó, o Bindi. Eu vou contar. Um, dois. Vou pegar você agora. Rapaz, olha. Sua neta aí, aprende essas coisas com o senhor. Oxi, eu tô. É. A linha é dura também. A linha é dura, é. Rapaz, esse, olha. Esse seu avô que te ensina essas coisas, né? Eu vou. É, sua sorte que o chão tá. Tá tudo bem. Vou pegar. Olá, gente. Você gosta de tatuagem? Boa noite. Eu vou dormir no cuninho. E depois eu acordo ligando. Seu pai falou o quê? Que esse horário não pode comer bala, não pode comer doce. Tá de noite já. Mas eu quero. É assim que você fala com o papai? Não. Hein? É chorando que você pede as coisas? Não. Como é que pede? Você me dá... Pode... O quê? Balinha. Minha vida, papai te dá o mundo. Mas esse horário não pode comer doce, minha vida. Mãe, eu quero. Ó, para de chorar. Papai tá aqui com você. Para de chorar. Abraça, papai. Abraça, papaizinho. Abraça. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu amo mais. Eu amo mais. Eu amo mais. Eu amo mais. Eu ganho. Eu ganho. Eu ganho.